Obrigado pela presença, é um prazer tê-los aqui nessa tarde para apresentar mais um reforço, para o Botafogo, o Paulistão 2015. É um grande prazer que o Botafogo recebe um atleta com um gabarito, com a experiência do André Santos, jogador com passagem pela seleção, pelo grande clube do futebol brasileiro, mundial. Então, muito feliz e honrado por estar aqui vestindo a camisa do Botafogo hoje, um respeito incrível. E saber que foi muito bom, realmente, como você me falou, lá na Índia. E tive contatos de outros times também para disputar outras propostas, tanto da Europa quanto fora do Brasil. Mas eu acho que para mim foi uma grande situação aqui no Botafogo e eu chego com o objetivo, claro, de fazer uma grande campanha com a camisa do Botafogo.